Olá, senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos neste vídeo onde nós vamos, na prática, ver como fazer a naturalização por casamento. E se você não viu os vídeos anteriores dessa série, para ver os outros vídeos. Nós temos vários vídeos aqui, assim como nós temos artigos no blog onde eu explico tudo o que você precisa saber sobre a cidadania italiana por casamento, a naturalizzazione per matrimonio. Então, este é um vídeo que nós já estamos entrando na prática, mostrando como fazer no site. Tem um vídeo que eu já explico sobre documentação, tem outro vídeo que eu explico sobre como funciona, como que é, quais são os pré-requisitos. Então, se você chegou direto nesse vídeo, para, respira. Vou pedir pro Felipe colocar aqui no card os outros vídeos para você seguir certinho, tá bom? Então, dito isso, você vai clicar nesse link que está aqui na descrição desse vídeo. E aí, este é o site do Dipartimento per le Libertà Civili e Immigrazione, ou seja, a parte do Ministério del Interno que cuida da naturalização por casamento. Aqui tem alguns avisos, você pode ler todo esse texto aqui. E aqui é a parte que a gente se autentica, que a gente entra no site, tá bom? Aqui nós temos, normalmente, na Itália, neste momento, a gente está usando o SPID. O SPID é como se fosse uma certificação, uma chave para você acessar os sites da rede, não só do governo, mas de vários outros sistemas. A gente tem usado o SPID. Neste caso, o Ministério sabe que tem muita gente no exterior que não consegue fazer um SPID, porque você precisa estar na Itália, ou você precisa fazer uma autenticação, às vezes você precisa ir até um determinado lugar, você precisa de um passaporte italiano, enfim. Pelo fato de nem todo mundo conseguir fazer um SPID, eles habilitaram essa opção aqui, acessar sem SPID. E é isso que você vai fazer, tá bom? Deixa eu diminuir aqui de novo. Você vai clicar aqui, ó, em acessar sem SPID, vai abrir essa caixinha linda e maravilhosa e você vai clicar aqui em Registra-te. E aí nós vamos fazer um registro, tá bom? Eu criei até, inclusive, um novo e-mail, cidadaniaporcasamento@gmail.com. Então, nós vamos usar ele aqui. Então, vou colocar cognome, tá? Seu sobrenome, seu nome. Se você tiver mais de um sobrenome, você vai colocar na ordem. Por exemplo, se eu chamasse Fábio Barbiero da Silva Sauro, eu ia colocar Barbiero da Silva Sauro, cognome, Fábio, nome. Data de nascita, você vai colocar o seu nome, sua data de nascimento, tá? Bonitinho, data de nascita. Sexo, M ou F, opa, M. Estado de nascita, começa a digitar BR e vai aparecer Brasília. Cittadinanza, Brasília. Veja, importante, tá? Eu estou preenchendo isso com vocês como se eu fosse o cônjuge brasileiro casado com um cidadão italiano. Então, no meu caso, sou brasileiro. Então, quem vai preencher, quem está fazendo tudo isso daqui, não é você italiano. É você cônjuge brasileiro de cidadão italiano, tá bom? Estado de residência. Então, eu vou simular que eu moro no Brasil. Título de documento. Vou colocar aqui passaporte. Vou colocar um número qualquer. E-mail. O e-mail que eu criei. cidadaniaporcasamento@gmail.com. cidadaniaporcasamento@gmail.com. Criei aqui também uma senha boladona. Por quê? Porque ele é muito chato com senha aqui. Você tem que colocar letra, número, caracteres especiais, enfim. Você vai ver que quando você colocar aqui aparece, ó. A password tem que ter pelo menos 14 caracteres, letras maiúsculas, minúsculas e pelo menos um número e um caractere especial. Fez tudo isso, você vai clicar aqui e vai digitar esse código que você encontra aqui embaixo e envia. Ok. La tua richiesta di registrazione è stata inviata con successo. Então, a primeira coisa, você precisa receber isso daqui, ó. Registrazione inviata com successo. E você vai receber um e-mail, ó. O meu já recebeu aqui. Você vai receber isso daqui, ó. Ministério dell'Interno, Dipartimento Libertà Civile e Immigrazione. Gentile Marco Barbiero. Nome que eu dei. Você tem que dar, enfim, aqui ele está te explicando que eu tenho 10 minutos para clicar neste link. Então, já clica assim que você receber e pronto. O que apareceu agora? Conferma, ó. Conferma della registrazione effettuata con successo. Per accedere ai servizi disponibili, basta você clicar aqui de novo agora em accedi senza SPID e colocar aqui, ó, cidadaniaporcasamento@gmail.com. A senha boladona e login. Então, primeira coisa que a gente fez, se registrou no site,
recebeu o e-mail, agora a gente vem aqui para a parte efetivamente do pedido da cidadania. Tá vendo aqui, ó? Comunicazioni, não são presentes comunicações. Cittadinanza. La mia domanda de cittadinanza. Veja que aqui a gente tem três coisas, ó. Deixa eu aumentar para você. La mia domanda. Você clica aqui. O que, que tem? Nada, porque a gente não tem nenhuma domanda. Se você clicar assim, associe a prática, primo acesso, associe a prática, não vai fazer nada. E o último é comunicazione stato pratica, não vai ter nada porque você não fez nada ainda. Então, só para você entender o que, que significa cada uma dessas coisas, você vai clicar em la mia domanda di cittadinanza e aqui veja, tem duas opções. Primeiro, richiesta per matrimonio unione civile ou richiesta per servizio prestato alle dependenze dello Stato italiano. Já entendeu, obviamente, que a gente vai usar a primeira parte, matrimônio. Clica em compila. Primeira coisa, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá vendo que tem 11 partes? Basicamente é isso, tá? Fecha aqui que você não vai precisar, porque eu já tô aqui te ajudando. Ma che palle! Arrivederci! Vou aumentar para você ver. Percentuale di completamento, zero, porque a gente nem começou ainda, tá? O capo dipartimento per tramite da rappresentanza chiede di poter acquisire la cittadinanza, acquistare la cittadinanza. Conferma? Você confirma que você efetivamente está querendo solicitar a sua cidadania por casamento? Sim. Ó, veja só, aqui nós temos sessão precedente, não tem nenhuma ainda porque a gente começou agora, a sucessiva, aqui a gente vai poder ver antes de mandar, salvar para continuar isso depois e enviar a demanda lá no final, tanto que ele não está habilitado ainda porque falta um monte de passos aqui. Aqui a única coisa que você vai clicar é confirma, que na verdade a única coisa que você consegue fazer nessa página é isso, tá vendo? Confirma. Sucessiva, vamos lá. Aí apareceu, ó, 9% e aqui, ó, check, tá vendo? Olha que bonitinho. Atenção, tudo que você declarar aqui tem que ser verdadeiro. Se você declarar alguma coisa errada, é crime. Tá aqui explicando bonitinho. E é por isso que eu nunca vou enviar essa demanda, porque aqui eu tô clicando e preenchendo com o único objetivo para te ensinar, objetivos didáticos. Eu não posso, por uma questão legal, mandar essa documentação incorreta ou com dados incorretos, porque meu nome não é Marco, tá? Então aqui, ó, vamos lá. Dati anagrafici. E aqui tem todos os nomes, tá bom? Ó, dati di richiedente, é onde a gente tá. Depois a gente vai para posizione giudiziaria e assim por diante. Então toda vez que você... Onde que eu tô, você já sabe porque você tá aqui, ó. Onde tá preenchida, na próxima, tá? Perceba, o que que tá faltando preencher aqui, tá vendo? Tá faltando aqui o status di nascita, porque tá o meu nome e sobrenome. Tá vendo aqui, ó? Luogo di nascita. Eu não consigo digitar. Quando eu volto aqui e coloco... Por exemplo, se eu colocasse Itália, ia aparecer província e comune. Se eu coloco Brasile, abriu a opção para eu colocar o logo de nascita. E você vai colocar a cidade em que você nasceu. Então, no meu caso, eu escreveria aqui sem acento, São Paulo, sexo masculino. É o logo, é a cidade que você nasceu. Não é o estado, não é o nome da rua, tá? É a cidade. Status civile. Coniugato, ó, ou você é coniugato ou é unido civilmente. Ué, Fábio, por que aqui não tem solteiro ou outras coisas? Porque você está preenchendo o pedido de naturalização por casamento. Então, logo, ou você é casado ou você tem união civil. Codice civile, não, não precisa colocar, tá vendo? Só se você tiver. Cittadinanza brasiliana. Você é reconhecido apólide com certificação administrativa ou pronúncia de uma autoridade judiciária, ou seja, você tem a situação de apólide. Eu imagino que 100% das pessoas que estão me seguindo aqui não é o caso, então você não vai colocar nada. E aqui começa a parte, por exemplo, os dados que estão na sua certidão de nascimento. Porque você já descobriu num vídeo anterior que lá nós temos que ter em mãos já vários documentos, entre eles a sua certidão de nascimento. Então aqui eu vou colocar Barbiero Marco. Que ano, que dia que eu nasci mesmo? 10 do 5 de 86. Então, 10 do 5 de 1986. Estado de nascita Brasília, por tropo, São Paulo. Cittadinanza brasiliana. Rilasciato da Comune Stato Representanza Diplomatica. Por mais que você pense que você está só repetindo os dados aqui de cima, não está, tá? Aqui são os seus dados gerais. Aqui é você tem que colocar o que está na sua certidão de nascimento. Então, na sua certidão, obviamente que são os mesmos dados, tá? Mas é só o Estado italiano
o Ministério do Interno não sabe que os seus dados, a sua certidão é igual, é diferente, então eles só estão querendo essa confirmação, até porque você vai colocar ele aqui daqui a pouco, tá? Então, ele foi emitido pelo Comune, pelo Estado, por uma representação consular. Você vai colocar Comune, lugar de relaxo. Você vai colocar qual foi a cidade que emitiu, ou seja, o cartório da cidade de... Qual foi a data da emissão da sua certidão? Eu vou colocar aqui, ó, 10... Vamos imaginar que eu pedi isso mês passado. Então, eu estou aqui com a minha certidão recente de uns poucos meses. O que você vai fazer aqui? Você vai clicar e vai subir um... Eu vou pegar aqui, ó... Sei lá, qualquer documento aqui só para a gente poder subir e mostrar para você. Porque se eu não subir um documento aqui, ele não vai deixar eu ir para as próximas partes, tá bom? Repetindo, não vou chegar até a finalização, mas pelo menos vai dar para você entender. Carta de identidade. Você tem uma carta de identidade emitida por uma autoridade italiana? Se você mora na Itália, você vai colocar os dados. Se você não tem, você vai ignorar. Documento de identidade do exterior. Você tem o passaporte... Então, você vai colocar aqui, ó, passaporte, porque aqui nós temos duas opções. Ou passaporte ou carta de identidade dos países de origem para os cidadãos da União Europeia. Passaporte. Cognome. Você vai colocar qual é o seu cognome? Eu vou colocar aqui, Barbiero Fábio. Nato no dia 10/5/1986. Status de nascita, Brasília de novo. Logo de nascita, São Paulo. Fábio, que chato. É chato. Lide com isso. Brasília. Data de scadenza. Aí você vai pegar o seu passaporte e vai ver qual é a data de validade dele. Porque todo passaporte tem uma data de emissão e de validade. Então, vamos imaginar que o nosso vai vencer em 2029. Sei lá, dia 10. O que você vai fazer agora? Subir uma fotocópia do seu passaporte. Vou colocar aqui o mesmo. Vou colocar sempre o mesmo documento aqui só para vocês. Não importa, porque isso aqui não vai ser enviado mesmo. Mas você agora sobe uma cópia do seu passaporte. Título de soggiorno. Deixa em branco porque você não mora na Itália. Aqui é a parte do certificado penal, que é aquela certidão de antecedentes criminais que você emitiu. Dichiara di essere nato in Italia, ou de ter entrado aqui antes dos 14 anos? Não, porque você não mora na Itália. De novo, tudo. Barbiero, Fábio, nato no dia 10/5/1986, já decorei. A minha data de nascimento fictícia. Stato di nascita, Brasile. São Paulo. Città di nascita, Brasile. Rilasciato da. Quem que emitiu este documento aqui do penal? Então você vai colocar aqui, ó. Campo, rilasciato da Polícia Federal. Logo de relaxo, digamos que São Paulo. Data de relaxo, vamos pegar uma data recente aqui, ó. Dia 2 de janeiro. Data de scadenza. Ele dura 3 meses. Então, vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Vou colocar aqui dia 2 do 4, tá? Escolhi aqui o mesmo artigo. E upload. Próximo. Ó, só voltando aqui em cima, só para você ver, tá? Estamos em 9% ainda, porque a gente não saiu desta página, tá bom, ó? País. Agora a gente vem. Data de residência. Onde você mora no Brasil? Então, status de residência. Brasile. Aqui, ele, quando você colocar Brasil, ele abre aqui o seguinte, ó. Qual é o consulado que atende a sua jurisdição? Por que que isso é importante? Porque como você já aprendeu no vídeo anterior, vai chegar um momento, agora a gente só está inserindo as informações. O próximo passo é ser convocado ou convocada pelo consulado italiano para levar os originais e dar sequência no procedimento. Então, no meu caso, aqui fictício, São Paulo, eu colocaria aqui, escolheria consulado geral da Itália em São Paulo. Importante, tá? Località. Estamos falando da residência, tá? Então, São Paulo, capital, por exemplo. Você vai colocar o seu endereço aqui. Rua do Saga, número 10. Desde quando você mora nesse endereço? É a minha vida inteira. Então, coloca lá, dia 10 dos 10 de maio de 1986. Seu celular, 11981. E-mail já tá ali.
PEC ou endereço de e-mail AloSpeed ou endereço utilizado na fase de registração. Você simplesmente vai copiar e vai colocar aqui o seu e-mail, o e-mail que você utilizou para se cadastrar aqui, tá bom? O que mais? O que mais? O que mais? Atividade laborativa. Qual é, na verdade, o título de estudo? Profissionale, média superior, licença média, licença elementar e laurea. Laurea é se você é graduado ou graduada. Licença elementar, quem fez o primeiro grau. Licença média, quem fez o segundo grau. Licença média superior, praticamente a mesma coisa. E na verdade, esses três é a mesma coisa, tá? Segundo grau, primeiro grau ou superior. Então, sei lá, eu tenho o segundo grau. Vou colocar média superior. Qual é a minha atividade? Você procura aqui o que mais tem a ver contigo. No meu caso aqui, deixa eu ver se tem consulente. Não. Ah, Fábio, não achei. Tá, coloca outro. Matrimônio. Qual foi a data do seu matrimônio? Digamos que foi em 2021. Em julho de 2021, sei lá. Você se casou no dia 16 de julho de 21. Ato de matrimônio. Aonde o seu matrimônio foi transcrito? Qual é o comune italiano onde ele foi transcrito? Então, digamos que o meu foi em Piacenza, sei lá, comune de Colli, tá? Por quê? Porque você precisa do extrato para o assunto do ato de matrimônio. O que você vai fazer aqui? Pegar o seu extrato de matrimônio, que já está lá bonitinho esperando, upload. Ok. Próximo passo. Dá uma olhada rapidinho aqui. Deu tudo certo? Preencheu tudo? Sucessiva. Maravilhoso. Eu ia falar, se você cometesse um erro, ia aparecer isso, ó. Na sessão atual, é sim, foi encontrado erros. Então, o que eu ia dizer é o seguinte: não se preocupe se você falar, ai meu Deus, será que eu errei? Você, antes de enviar, você vai fazer de novo toda uma série de controles. Então, nesse caso, que ele já te mostrou na cara, ó. Nessa sessão tem errores. Tem erros. Você quer proceder? Não, eu quero que ele me mostre onde estão os erros. Aí você vai voltar e ver onde que tá vermelho. Tá? Então, em algum lugar. Vamos ver, ó, faltou aqui, ó, dato discordante. Por quê? Eu coloquei Fábio porque eu errei, era Marco, né? Tá vendo? Pronto. Por quê? Eu declarei aqui que o meu nome é Marco, não Fábio. Volto, sucessivo. Se tiver erro, tem erro de novo. Vamos ver qual foi o erro dessa vez. Vou subir tudo. Ó, cognome, nome, luogo di nascita, stato di nascita e cittadinanza. Oh, peraí, aí já é demais. Como assim eu errei tudo isso? Marco, já corrigi. 10/5/1986, corrigi. Realmente, isso não vai acontecer com você, porque você está colocando seus dados corretamente, tá bom? Vamos ver se agora vai. Sucessiva. Já não deu erro, tá? Então, perdoe-me se eu estou errando, mas que bom que eu errei, porque já deu para mostrar para você. Mas, posição judiciária de requerente em Itália. Você declara de ter tido algum tipo de condenação com sentença ou sentença criminal ou algum problema na Itália? Pelo amor de Deus, você vai escrever não. E até porque se você escrever sim, você não vai conseguir, tá? Sentença de reabilitação? Não. Você teve algum procedente penal? Não. No exterior, isso aí, Itália. Agora, no exterior, posizione giudiziaria del richiedente all'estero. Você já teve alguma condenação no exterior? Não. E se você colocar sim, vai mostrar aqui, você vai ter que colocar a data. Ó, deixa eu só colocar para você ver. Sim, aparece. Indicar a autoridade judiciária competente que pronunciou. Então, digamos que foi, sei lá, tribunal, blá, blá, blá. Você vai colocar ali, tribunal, blá, blá, blá. A data, os dados e vai subir esta posição judiciária. Eu nem sei te explicar o que você tem que fazer aqui, porque eu nunca vi, nunca segui ninguém que tinha esse tipo de problema. Então, se é o seu caso, me desculpe, eu não consigo te ajudar especificamente aqui, tá? Terminou? Próximo. Vamos mais para frente. Agora, você tem demandas anteriores de pedido de cidadania por naturalização? Sim ou não? Não, porque esse é o seu primeiro pedido. Então, precedente domanda de cidadinanza. No. Próxima. Você não fez nenhum pedido antes ou não foi. Se você fez e foi respinto, se você teve algum problema, você vai ter que colocar sim. Não é o nosso caso. Dados dos familiares. Aqui, ó, dados do cônjuge. Então aqui eu colocaria, por exemplo, Mazzotti Franciani, 4/3/1990. Aí. Tá?
Sexo feminino. Fêmea, status de nascita. Ela nasceu no Brasil. Então, o seu cônjuge, por exemplo, no meu caso, nasceu no Brasil, em Porto Alegre. Status de residência. Diga, a gente mora no Brasil, porque nós estamos simulando aqui que estou no Brasil, pedindo no Brasil. Então, obviamente, moramos no Brasil, em São Paulo, juntos. No endereço, Via do Saga, número... eu não lembro. Domanda de cittadinanza. Não. O cônjuge é cittadino italiano dalla nascita? Sim! Ou seja, se o seu cônjuge fez o processo de reconhecimento no Brasil e na Itália, é cidadão desde o nascimento. Então, você vai colocar sim. Então, ele fez uma domanda de cittadinanza e aqui, domanda de cittadinanza é naturalização, não é o nosso caso. Não. O cônjuge, parte unita, é cittadino dalla nascita? Sim! Dati dei genitori. Padre de richiedente, nell'atto di nascita, seu pai está na sua certidão de nascimento? Sim, dados do seu pai. Barbiero, Flávio. Cittadinanza, brasiliana, meu pai nunca teve cidadania italiana. Teve já pedido cidadania? Não. Nome da minha mãe, está presente na minha certidão de nascimento? Sim. Matos Janete. Cittadinanza, Brasile. Fez pedido de cidadania? Não. Núcleo familiar. O próprio núcleo familiar convivente é cosicomposto. Familiare uno. Como que funciona dentro da sua casa? Então, por exemplo, você tem o seu cônjuge. Então, eu colocaria aqui cônjuge, tá? Mazzotti Franciane, sexo femminile, nato il 4, barra, vou colocar aí o dado do seu cônjuge, 1921, ok? Stato di nascita, Brasile. Luogo di nascita, Porto Alegre. Domanda di cittadinanza? No. Ok. E successiva? Molto bene. Tutori amministratori del sostegno. Che cavolo è isso, Fabio? Alguém te sustenta? Você tem alguma tutoria? Tem alguém? Não. Próximo. Ou seja, você é uma pessoa autônoma, você não tem nenhum. Você não está sob responsabilidade de ninguém. Se não, se você colocar aqui, ó, ele vai pedir número do provedimento do tribunal XYZ, tá bom? Então, próximo. Dichiarazione di residenza. Residenze in Italia ou nei paesi di origine, ou qualquer outro país diverso da atual, ou seja, você morou em algum outro país que não tenha sido. No Brasil? Não. Ok. Sim. Digamos que você coloque sim aqui. Aí você vai colocar qual foi o período, qual é o país, qual é a cidade. E lembrando, cada país que você declarar que você já morou e porque você já morou, você vai ter que ter a certidão de antecedentes criminais daquele país também. Então aqui é no. Então não tenho nenhum outro país em relação àquela atual. Próximo. Conhecimento da língua italiana. Aqui está dizendo o seguinte: você precisa colocar ou um acordo de integração, ou um permesso de longo período, ou o título de estúdio, ou um certificado de conoscência da língua italiana, ou aqui no Instituto Público, ou um ente certificado. Normalmente a galera que me segue fez a prova em um instituto credenciado. Vou explicar para você qual que é a diferença dessas partes, tá? Acordo de integrazione, se você está aqui na Itália, existe algumas províncias que te inserem num acordo de integração e fazem com que seja verificado o seu conhecimento da língua italiana. Se for o seu caso e você tem esse acordo por escrito aqui na Itália, você clica nessa opção e coloca os dados. A segunda parte é se você já tem um permesso de sojourno por um longo período. Então, você já precisou fazer a entrega da sua língua italiana quando você pediu esse tipo de permesso, você vai colocar os dados aqui. Se você estudou na Itália, você vai colocar aqui título de estúdio, o comune e o lugar. Se você fez a prova de italiano no instituto público na Itália, você vai colocar essa parte aqui. E, por fim, certificado de conoscenza della lingua italiana, ente certificatore riconosciuto o convenzionato. Então, normalmente a galera coloca aqui o pingalinho. Qual é o ente? Ou seja, digamos que você coloca aqui, ó, Colégio Dante Alighieri, por exemplo, ou Instituto Italiano di Cultura, um exemplo, ou
Enfim, você vai colocar qual é a escola que você efetivamente fez a prova, tá? E tem o seu certificado. Então, vamos colocar aqui ITC, Instituto Italiano de Cultura de São Paulo, por exemplo, tá? Qual foi a data? Vamos imaginar que é de 2 de janeiro. Rogo de Rilascio, São Paulo. Fez tudo isso? Vai subir o seu certificado emitido, emesso por o Instituto Italiano de Cultura. Na verdade, eu escrevi errado, né? ITC. Mas faz de conta que você entendeu, né? Sucessiva. Ó, estamos já a 73%. Nesse ponto nós estamos. Ricevuta de pagamento. Tá vendo que a gente já tá aqui, ó. Qual é a ricevuta de pagamento? Lembra que, se você não sabe o que eu tô falando, vai no vídeo anterior. Então, digamos que eu já tô aqui com o recibo de pagamento lá do Ministério, tudo bonitinho, a taxa da cidadania. Ok, sucessiva. E agora nós estamos nas declarações. Olha só. Eu declaro de autorizar as autoridades competentes. Tudo que tiver aqui em asterisco, você vai clicando em confirma, tá? Porque se você não clicar em confirma, você não vai ter o seu pedido entregue. Isso aqui é tudo. Agora. Ó. De autorizar as competentes autoridades a emitir os respectivas as informações de uns para os outros, de autorizar isso, de autorizar que as informações correspondem à verdade, de sou consciente de que se eu der alguma informação aqui é falsa, que o endereço de e-mail é o meu domicílio e os tipo tudo que eu falei para vocês até agora, eu confirmo que é verdade. Então estou declarando de inserir no meu pedido, ó, extrato de nasta, certificado originário de país de origem, o meu documento de identidade, aqui, ó, é documento de identidade estrangeiro, na verdade tudo que está em asterisco, tá vendo? E só confirma todas as informações e todos os documentos. Então, de novo, ó, vamos lá. Extrato de nasta, confirmo. Certificato penale del paese di origine, confirmo. Documento de identidade, não confirmo porque aqui embaixo tem documento de identidade estrangeiro, porque aqui ele se refere ao documento de identidade italiano. Transcrizione del atto de matrimônio na Itália, confirmo. Sentença de riabilitazione, não porque eu não tenho isso. Condanna, não porque eu não fui condenado. Tradução da condanna, não. Acordo de integrazione, não. Permesso de soggiorno, não. Título de estudo, não. Certificato rilasciato dall'ente pubblico, no. Certificato rilasciato da ente privato, sim, que é o meu certificado de conhecimento na língua italiana. Ricevuto del versamento del contributo de 250 euro da effettuare, etc. Confirma. Aqui, senhoras e senhores, a próxima parte seria os tratamentos das mais um monte de confirmações e eu não vou passar dessa parte aqui para vocês. Por quê? Porque eu não posso clicar em sessione successiva, porque aqui eu declararia que tudo que eu escrevi até agora é verdade e não é verdade, porque tudo que eu fiz aqui foi para mostrar como é feita essa compilação. Então, neste momento, por uma questão de integridade, eu não posso. Ah, Fábio, mas não tem problema, você pode clicar em sessione successiva e é só no enviar a demanda. Eu sei. Mas mesmo assim, eu não é mais forte do que eu. Mesmo que eu sei que não vai dar nada, porque eu posso ir para a próxima página, eu não vou fazer isso para vocês, sinto muito. Mas aqui só faltavam essas duas partes, que é o tratamento de idade, imposta da bolo, e aí depois você clica em anteprima domanda. Então vamos imaginar que eu cheguei lá no final, tá tudo bonitinho, tudo certinho. Vamos ver uma anteprima. O que, que significa isso? A gente vai dar uma olhada para ver como que está o pedido. E aí, ele vai fazer o download do PDF. E olha só, tem 9 páginas, tá vendo? Ó, opa, volta. Tá vendo aqui, ó. O sotoscrito, ou seja, você, né, consciente das sanções penais, especificamente previstas em relação a falsas declarações, solicita de poder ter a cidadania italiana, no caso aqui, por naturalização, declarando que os dados são Barbiero Marco, na data X, nascido nesse lugar, blá blá blá, que na certidão de nascimento dele tem esses dados aqui, que
não tem carta de identidade pelas autoridades italianas, mas tem o documento de identidade estrangeira, que é o seu passaporte, com estes dados aqui, não tem título de soggiorno, que no Brasil, né, no país de origem, no Brasil, e os dados do certificado penal, ou seja, dos antecedentes criminais, está escrito isso daqui, que é residente no Brasil, que o consulado de competência é no consulado de São Paulo, que o seu endereço é esse daqui, desde a data X, seu número de celular é esse, seu e-mail é esse, que o título de estudo que ele tem, que eu tenho, é esse, que eu sou casado nessa data e que a minha certidão de casamento foi transcrita na província de Piacenza, no caso aqui, pelo comune de Colli, que eu não tenho nenhuma sentença, nenhuma condenação na Itália, nem no exterior, que eu nunca apresentei demanda de cidadinança anteriormente, que eu sou casado com a senhora Franciane Mazzotti, nascida na data tal, que todos os dados da minha esposa, linda e maravilhosa, que os meus pais são fulano e cicrana, que no meu núcleo familiar, ou seja, dentro da minha casa, mora eu e minha esposa, tá? E não sou sustentado, não tenho nenhum tipo de atividade, enfim, de provedimento de tutore. Nunca morei em outros países que não fosse o Brasil. Conheço a língua italiana porque eu tenho um certificado emitido por um ente reconhecido ou convencionado com um ente certificador, no meu caso é esse daqui, o Instituto Italiano de Cultura. Já coloquei aqui o recibo também de pagamento da minha naturalização e autorizo, né, o tratamento dos meus dados para fins e a marca da bolo pago pá, que aí a gente vai ver numa outra situação, tá? Ou seja, antes do envio, opa, tá aqui, antes do envio, você tem como ver uma anteprima. Então, você não vai ter um problema de repente falar, meu Deus, está errado. Achei alguma coisa errada. Fábio do céu, que ó, nessa parte de dados do requerente, deu ruim, está errado. Pelo amor de Deus, como que eu resolvo? Precedente. Você vai voltando, ó, dá uma olhada. Onde que está? Na verdade, antigamente eu conseguia clicar aqui direto e ele ia. Por que ele não está indo? Ok. Não quer ir? Tá beníssimo, a gente volta um por um. Então aí digamos que aqui, ó, nessa página eu tinha colocado alguma coisa errada. Você vai lá, corrige e aí depois anteprima de novo. Você pode salvar, tá? Se você quiser, ó, pode clicar aqui em salvar. O que significa salvar? Que você pode continuar isso depois em um segundo momento, tá bom? Vai estar tudo que você inseriu aqui, tá salvo agora, tá? Ó, posso sair daqui, ó. Esce della compilazione. Vuoi salvare i dati? Sim, por favor. E saio. Tá? Aí o que acontece? Quando eu entro novamente, eu vou sair daqui para mostrar para você, tá? Então eu saí, tô de boa, falei assim, ai meu Deus, cabeça fresca. Eu tinha esquecido de pegar o meu documento da escola. Agora eu tô com eles em mãos, demorou alguns dias. Deixa eu voltar no site. Entra no site aqui de novo. Sense Speed, coloca lá o e-mail que você se cadastrou e a senha e login. Quando você entra agora aqui em Cittadinanza, la mia domanda de Cittadinanza, você tem isso daqui, ó. Anteprima, viu que mudou? Antes era compila. Agora você tem anteprima, modifica e elimina. Então agora eu quero voltar de onde eu parei porque eu preciso. Você vai clicar aqui em modifica. Vai entrar de novo, ó, na parte que você já fez, qual foi, tudo que você já completou, tá vendo? E só ir para a parte que faltou você preencher, tá? E basta, terminou, envia a demanda e é isso. E aí, próximo passo é aguardar a convocação do consulado italiano, mas isso é assunto para um outro vídeo. Aqui eu só queria mostrar para você na prática tudo como funciona essa compilazione do seu pedido. Qualquer dúvida que você tiver, qualquer, Fábio, eu não entendi direito essa parte, você tem como me ajudar? Deixa um comentário aqui, tá bom? Ou se você tá lendo o artigo no blog com um determinado vídeo, deixa aqui no blog minhasaga.org. Se você tá vendo no YouTube, deixa um comentário aqui embaixo também do vídeo que eu tento te ajudar
tá? É, se tem algum tipo de situação, de coisa que você não entendeu bem, que você não, enfim, gostaria de maiores informações. Beleza? Então é isso. Um grande abraço. A gente se vê então no próximo vídeo. Hoje eu posso ver com esperança um recomeço, um novo futuro. Sou cidadão italiano, eu tenho muito orgulho disso. Essa é minha história, essa é minha raiz.